resolver um problema da carteira E do pai, carteira profissional do trânsito. Esse é regata, caraca, mas sempre usando de 5 conto? Claro, eu não tô vestida. O importa é o shape, né? Eita, tem um músculo aqui, ó. Só vai, mano. Caraca, se a maneirada agachar fica assim? A torrilha tá tendo. Opa. Caralho, aí, pai. Caçador de lendas achou mais um. É branco morfo agora? É isso. Sei que tem busca do shape inexplicável. Tô mais trincado que os super-heróis da Marvel. 120 dias passaram, shape veio, veias dilataram. Shape tá sei que minha mãe acha feio. E eu vim pro mundo pra deixar todos chocados. Os haters podem ficar atrás do PC calados. O único retido agora é o meu carro. Foco no trabalho, agradeço muito ao mestre Renato. Faculdade, tamo na luta, logo formatura. Eu tô curando, eu tô calando, tipo atadura. Dieta, regime ferrado, tipo ditadura. Se eu não tivesse tão trincado, diria que é dura. Bem-vindo a São Paulo, welcome to São Paulo. Hoje é sexta-feira, tô no carrinho da véia. Pega a visão do carrinho da véia, a véia reformou. Carrinho o quê? Logo menos vamos turbinar, vamos dar um carrinho pra véia. Se você tá junto, fideliza no like. E eu tô em jejum, um bom de jejum é isso, velho. Eu tenho um compromisso aqui cedo. Mano, nem lavei o rosto, só escovei os dentes, saí correndo, sem preocupação com comer, sem preocupação com nada, mano. Jejum intermitente, jejum é zica, hein, mano. Saí sem comer, só lavei os dentes, meti água aqui pra dentro. Mano, tá calor pra caralho aqui em São Paulo, velho. Até nem passei protetor na minha tatuagem, era pra ter passado, mas pega a visão do trânsito. Tamo indo aqui no Detran resolver um problema da carteira E do pai, carteira profissional do trânsito. Detran é o órgão que cuida da vigência da nossa carta, né, aqui em São Paulo. É isso aí, sexta-feira, tamo no carro da véia, tumultuando de Celta. Hoje nós vamos passar o dia de Celta. Celta tumultua o rolê, independente do carro que você esteja, independente da roupa que você esteja. Chega na carcaça, chega no shape, pode chegar até de bicicleta na balada que você vai estar bem representado. Então é isso, partiu ver a carta, tamo chegando, é nóis. Cheguei aqui no Detran, Detran Armênia. Nunca tinha vindo aqui não, velho. Aqui é onde lacra carro também. Não cuida somente da sua carta de motorista, né? Porta do trânsito e tal, cuida dos carros. E cheguei no Detran Armênia aqui, velho. Mano, que calor, velho. Carro sem sufilme embaçado, mano. Cê é louco. Fala que você meteu um sufilme no Celta, fica badarosca, velho. Celtinha rebaixado tem que ser sem sufilme, né? Igual o golzinho, velho. Fico puto quando os caras falam, por que você não põe sufilme no gol? Mano, colocar sufilme no gol, nada a ver, velho. Pega a visão do que chegou aqui pra mim, ó. Uma caixa postal, você pegou lá no correio? Uhum. Foi lá hoje? Ontem. Quem mandou? Acabei abrindo sem ver. Francisco da Silva, Hamilton Francisco da Silva. Você vai abrir pacote, é um desastre, hein, Tê? Pega a visão, mano. É um Mario, velho. Não, Super Mario. Aqui na prateleira, me falta terminar, só pra você colocar essas coisinhas. Que eu ganhei? Levanta a cabecinha dele ali. Aí sim, aí tá. E aí, Toguro, beleza, mano? Sou seu fã, te acompanho no canal. Obrigado por você estar sempre nos motivando. Continue sempre sendo essa pessoa humilde, que você vai longe, Felas. Que Deus te abençoe. Quero um dia conhecer você pessoalmente. Um dia tirar uma foto com você e a rapaziada. E o Bambam, o Tadala Felas, o Lelis. Estou enviando um Mario original pra você e uma regata. Sei que você vai gostar. Da hora, mano. Moro aqui em Mauá, SP, mano. Se der, manda um boné desse seu primo, pode ser usado mesmo. Meu endereço. Tem o endereço dele aqui. Mas vai mandar um boné pra ele. Mano. Abraço, mano. Fica na paz, que Deus te abençoe. Abraço, mano. É nóis, Felas. Manda um boné pra ele. Deixa aí separado o endereço que eu mando. Vai mandar amanhã um bonézinho, um adesivo? Vou. Amanhã. Amanhã eu coloco no correio. É nóis, Felas. Tamo junto. Agradece aí. Só vai, mãe. Agradece. Esse é regata. Caraca, mãe. Sempre usando de 5 conto? Claro. Eu não tô vestida. O porto é o shape, né? Eita, tem um músculo aqui, ó. Pega a visão, Felas. Eu vou ter prova. Encontrei um. Como é que eu posso? Deixa eu ver o nome. Só pra jaleco. Prova de nutrição. Pensar como é que eu vesti nisso aqui, velho. Pô, Felas, acabei de fazer a provazinha. Pô, a provazinha legal da professora, hein, mano. Então agora eu tô indo embora. A professora já liberou. E partimos só pra vocês como é que nós fica de pijaminha. Mostrar no espelho. Não tenho nenhuma amizade de meu amigo ainda pra poder me gravar. Vou no banheiro, velho. Facou, você tá curioso pra saber? Só vai, ó. Só vai, mano. O banheiro da facul tá limpo.
É isso, sexta-feira. Ainda não tô muito familiarizado com a minha turma, né? É difícil sacar da câmera assim, ficar, o que esse cara tá fazendo com a câmera aí? Meu curso tem muitas mulheres e ao decorrer do ano eu vou tentar mostrar um pouquinho mais do curso. Acompanhe, tem um amigo, curso nutrição, é nóis, apresenta o canal. Não pode chover em São Paulo que acarreta esse trânsito, velho. Eu tô 20 minutos, ó. Eu tô quase uma hora pra sair de 2 km, velho. Mais ou menos isso, tipo, uma hora pra andar. Não, 2 km é pouco, mas uns 5 km, velho. Tá um trânsito, velho. Em São Paulo é isso. Tô voltando da faculdade aqui, acabei de fazer prova. E o trânsito, velho. Hoje já treinei à tarde, né? Hoje eu fiz um treininho no canal da Growth, canal de musculação, né? E ó, o trânsito, pega a visão. Tamo voltando na chuva. Amanhã vou tentar dormir um pouco, né? Eu tô em jejum ainda, inclusive, velho. Eu optei ontem por comer até mais tarde um pouquinho. E hoje eu tô em jejum, tá dando 22 horas em jejum. Vai dar quase um dia de jejum, né? Tô tranquilo, tô me sentindo bem. Tô me sentindo bem pra caralho, inclusive. E tô curtindo pra caramba esse jejum intermitente, velho. Depois, se vocês quiserem dar uma pesquisada aí. É, não é uma dieta fácil, né? E nem uma dieta que cabe cabível a todo mundo, né? Você tem que fazer pra ver se dá pra você ou não, né? Se seu organismo aceita ou não. E o meu aceitou, então vamos fazendo ela. Só bora. O que você tá fazendo aí, Vitor? Jogando. Porra, 11 horas da noite. Que 12? Você não tomou banho hoje, né, Vitor? Tomei. Que tá fedido? Camisa, ele que ele nem tomou banho. Eu molhei na chuva. Ele nem foi pra escola. Que ele, foi? Ele só se molhou na chuva. Nem tomou banho? Uhum. Tomou? Não. Tomei sim, seu mentiroso. Vai tomar banho, velho. Ah. Molhou tudo aí. É, tomou banho na chuva, né? Tomou banho, velho? Tá, eu tomado. O que você falou que ia ser quando crescer? Designer gráfico? O que designer gráfico faz? Sei lá. E por que você quer ser isso? Tem a ver com o jogo? Tem a ver com o jogo? Não sei. Você tá olhando pra lá, o Vinícius tava lá? Não. Tem a ver com o jogo, né? Você quer criar jogo? É. E você manja? Não. Ah, vamos ver aí, correr atrás, mas você quer? Olha o play aí que os moleques deu pra ele, né? Nem empolgado. Salvaram o Resident Evil em quantos dias, velho? 7? 1, 2. É 2. Aí hoje nós seremos de novo em um dia, em 4 horas. É legal esse jogo? É. Mas não é melhor que o 4, né, Vitor? Tá bom. Isso aí, fellas. Acordei cedo, quer dizer, nem dormi direito, né? Só acabei de pedir Uber. Daqui 3 minutos tá Uber em casa. 4 horas da manhã, eu vou 6 horas da manhã. Tô indo pra BH, na casa do Vitor Leires. Vou gravar uma paradinha pro canal da Growth. E é nóis, só tô esperando o busão, ó, o Uber chegar e partiu. 4 horas da manhã, era bagulho. É isso aí, galera. Tamo indo no sentido Belo Horizonte. Tamo aqui no aeroporto, clima razoavelmente bom. Não tá frio, tamo indo de azul. Empresa azul aí. 6 horas da manhã, dormi pouco, dormi 2 horinhas. Provavelmente vou chegar lá, vou dar uma descansada, dar uma dormida. Vou até um pouco longe da onde eu tenho que ir, né? Que é na casa do meu brother Leris, Vitor Leris. Mas queria também agradecer a Growth Suplementos aí por proporcionar essa viagem. Essa é uma viagem que a Growth tá junto com a gente. E é um quadro da Growth também, os padrinhos lá, né? Então queria agradecer a Growth. Você que não conhece, Growth é um fabricante de suplemento que vende suplementos direto do site, né? O link do site deles tá na descrição de todos os meus vídeos. E o cupom é Toguro, te dá um desconto. Não é muito desconto, pelo fato da empresa já ser uma empresa consolidada, uma empresa que já vende muito mais barato do que uma loja de suplemento normal e até mesmo o site, né? Então é isso aí, tô indo de azul, o jatinho da Azul aí, ó. Não é um Boeing grandão, aqueles que vai pra gringa, mas já salva na mente. É isso aí, fellas, acabei de pousar no aeroporto de Belo Horizonte. O aviãozão pro SUS estacionando ali, ó. São 7 horas da manhã. Já vou direto pro hotel, descansar um pouquinho, vou pedir o Uber. É nóis, é uma hora, velho, é muito rápido, velho, muito rápido. Pelo trecho, a passagem acabou saindo caro, que foi muito rápido, tipo uma hora de voo. É isso aí, cheguei no aeroporto, partiu descansar, 7 horas da manhã. Galera, aqui é a Lagoa da Pampulha, galera, acorda cedo aí pra caminhar, pra fazer um rolezinho saudável. Galera de bike aqui, ó. Faz um tempo, hein, fellas, que eu não acordo cedo pra correr desse jeito aqui. Esporadicamente. Antigamente acordava todo dia cedo. Corria 15, 21 km pra fazer treinamento pra corrida de rua, né? Na real, até fazia periodização, velho. Mas tempo, hein? Ó, tiazinha ali, ó. Acabei de chegar no hotelzinho aqui, em BH. Liguei o arzinho condicionado. Vou tirar um descanso. Porra, vou ter que cortar o cabelo, velho. Já tá na hora, já raspar do lado. Eu não trouxe nem creme, né? Porque pra passar na tatu, porque eu nem despachei a mala. Do jeito que essa mala veio, eu trouxe comigo no carro, no avião. E é isso, descansar um pouquinho.
cansado, tô em jejum. E é isso, fellas. Já já vou fazer conteúdo pra vocês. Sabadão. Funko Under aqui. Fala, Under, beleza, pai? Bem, e você? Tô bem, e aí? Vai colar aqui? Então, acabei de mandar um áudio pra você que eu tô tendo que levar o Igor lá em BH. Né? Que ele tem um ano pra pegar 3,5. Ah. Oi, mano, o que você tá tomando aí pra, pro glúteo? Tá tomando alguma coisa, hein, Lelis? Tá não, natural, igual eu. Como é que você tá? O ombro tá saindo, velho. Tá saindo, graças pai? Graças a Deus, tô machucado aqui, velho. Foi acidente de trabalho tem, na cê, academia. Eu acho que você tem um ponto muito fraco, velho. O quê? A ombro. Beleza. Você é só com plástico. Mas você não tem como corrigir, né, velho? Aí fazer o quê? Né, eu não, eu e o Toguro, como é que a gente vai subir na minha Cizic, velho? Nós dois. Tava pensando nós subir dois clássico, velho. Clássico? Clássico. Aí tem que treinar a perna, né? Tô treinando, pai. O meu é o contrário, porque eu acho que eu sou o contrário de você. Minha perna é boa, mas meu superior não é tão bom. Seu superior é bom, sua perna não é tão boa. Pô, por que, então que você portou essa porra na boca? Portei, velho. Mas tá muito ruim? Não, agora tá melhorando já, deixa eu tirar aqui. Tá melhor. Vai tomando. Tava grande, tava aberto, tinha que dar quase ponto. Você minha mordeu, mãe enfermeira falou que talvez ia ter que dar ponto. Mas foi na academia. Fui puxar o banco assim e veio, voou na minha cara. Caraca, mano. Mas é isso aí, galera. Estamos aqui gravando um videozinho pra Grow. Acho que é bonito. Vamos gravar um... Uma hora de salção demais. Vamos gravar 3 vídeos, na realidade. Vamos gravar os padrinhos, quadro, que a galera tá mandando mensagem pra caralho. A galera tá te mandando mensagem, Léo, de BH? Cara, tem uma galera... Nossa... Sério mesmo? Eu tô recebendo mensagem só disso, velho. Tipo, legal. Então, talvez, se você não sei quanto tá saindo esse vídeo, talvez continue mandando mensagem, galera. Que a gente vai ver as mensagens, vai ver os atletas e vai chamar aí, aleatório. E na real, não sei se você entendeu também, quem vai escolher os atletas não é eu, não é você. É a galera, você entendeu? É. Então, se você tem um atleta Men's Physique, apresenta o quadro pra ele, canal da Growth. Apresenta o nosso canal, o meu, do Les, a gente vai falar um pouquinho. Eu já falei um pouquinho do quadro no meu canal. Você tá falando alguma coisinha do seu canal? Quando não, começou? Não falei ainda porque eu nem gravei ainda. Nem gravou quando ainda. Quando sair esse vídeo aqui que a gente tá gravando agora, aí já vou divulgar. É isso aí, a gente tem que gravar um vídeo também pra tirar a mulherada também do rolê pra treinar nela, né? Vai treinar o que hoje, moço? Tô esperando você, sentir. Vai treinar com a gente? Eu quero treinar superior. Não, melhor. Mas o que você tá fazendo? Fala uma dica aí pra mulherada que, tá, que precisa ganhar glúteo. Que o seu glúteo tá bem desenvolvido. Agachar. Caraca, se a mulherada agachar fica assim? Caraca, é isso aí, fellas. Vamos treinar, vamos fazer videozinho, 3 videozinhos pra vocês. E é nóis, conteúdo, volta amanhã, corrido. Corrido, hein, pai? Volta amanhã já, hein, velho. Trabalhando, hein? À noite, às 8 horas. E esse cara aqui falou que vai botar o shape também, ó. Será, pai? Opa. Será? Eu tô eu focado. Acho que dá, velho. Eu acho será, que dá. Pai? Tô focado. Olha como desfoca a câmerazinha nova, pai. Ó, tá essa aqui. Essa câmera aí é boa, velho. Olha lá, pai. Tá mais bonito? Qualidade. Ah, não. Melhorou. Muito pelo contrário. Quanto mais a câmera mostra, mais feio você mais fica. Bonito que esse... não sei se vocês repararam, Fernando, mas eu dei uma evoluída na câmera, dei uma evoluída na edição. Tudo isso pra vocês. Então, se vocês estão junto com a gente, sempre fideliza no like. Tá dando um pouquinho mais de trabalho, tá dando um pouquinho mais de gasto. Parcelei a câmera em umas 72 vezes lá, com o Rei das Câmeras, parceiro nosso. Não ganhei a câmera. Ele fez um bem bolado pra eu pagar por mês. Então, tamo junto, conteúdo top pra vocês, câmera top, edição top. Mulherada top também, elas pegam a visão da morena que tá gravando com nós. Isso aí, galera. Tamo antes de chegar alguém, que a gente marcou de treinar com a galera, né? E a gente tá fazendo um treininho de panturrilha aqui. Tá pesado. A foto tá baixo? Qual que é a ideia? Fazer, acho que é porque tá muito pesado. I got a bitch from Cincinnati, Florida, even Cali. They always trying to pass me. I'm saucing out the taxi, pulling up to the city. Always dressing so flashy, you would never fucking with me. Forever thinking you had me. Elegant is the word. Class is the definition of everything that you heard about living life on a mission. Killing with all these lanes while the snakes stay hissing. All up at my dogs, fuck fame. Tá pesado? Ela falou que treinava pra correr. Class is the definition of everything that you heard about living life on a mission. Treina panturrilha, pai? Eu tava treinando dia sim, dia não, mas aí eu parei. Panturrilha é muito difícil de desenvolver, né, velho? Ah, muito mais genética do que treino mesmo, na real. Você vê que o Lelis falou pra nós que tá treinando. Não, o cara não treina não, velho. Olha a panturrilha do cara. Nossa, treino panturrilha 2 meses, velho. Cadê? Tá legal. Tá ok.
tá ok, tá aceitável. Tá na okay. Categoria mês fica até estranho, cara. É, na verdade é até ruim, velho. Tem muita bunda também, tipo, sem verdade. Minha bunda é muito grande, velho. Tipo assim, eu acho que isso acaba interferindo, porque mês físico tudo não tem perna, não tem bunda. Os caras têm costas e ombro pra caralho. Então, aí que eu tô treinando ombro 3 vezes por semana. 3 vezes. Costas eu não treino tanto também, porque minhas costas tá até ok, mas o ombro não tem jeito, véio. Meu ombro é muito ruim. Meu braço também não é muito bom, mas o ombro é fora do. Nossa, é muito ruim. Três vezes na semana e tá essa merda. E o rosto, como é que treina? Como é que treina o que? Rosto? É. Eu preciso treinar rosto, velho. Tá foda também. Só dá um sorrisinho. Isso aí é só com o Dr. Ray. Só com o Dr. Ray, né? Só não tem se machucar. Porra, velho, aplica até na barba, velho. Aplica na barba. Ficou sabendo aí, o Lelis me mandou uma mensagem e falou assim que vai virar o Ken Humano. Ken Humano? Vai virar o Ken Humano, já viu? Vai virar o Ken Humano. Conheço, mas quer virar mesmo por quê? Quando eu for subir no palco, vou estar sempre. Seco, ó. Assim, vou ficar igual o Rei. Back to those days. I was running in one place. Set a pace. Feel like I've been running in one place. Yeah. Fazer crescer isso aí, vambora. I've been feeling great. I've been feeling how I should, how I really should. Been growing up way too fast, like where is my childhood? Tá de boa? Faz aí. Isso aqui é de 10 ou 15? 15. 30, 45, 55, 85. Vixe. Tira 15. Cuidado pra não voltar o pé. É porque não dá pra ver. Bora dar, hein? Treininho de panturrilha tá tendo, pai. Vamos ver se esse cano aqui se transforma em alguma coisa. Tá, botei peso pra caralho. Back to those days. I was running in one place. Set a pace. Feel like I've been. Isso aí, galera. Antes de gravar pro canal da Grofo, estamos fazendo um treinozão de panturrilha, panturra. Tá difícil. Nada, velho. A panturrilha tá tendo. Opa! Caralho, aí, pai. Caçador de lendas achou mais um. É branco morfo agora? É isso. Natural? Era só o que me faltava. Só o que faltava o quê? Um apelido? Não, sol. Era sol. Só o que me faltava. Porra, sol. Tá precisando de um sol aí, velho. É bom que fica laranjão na hora de subir, né? Porra, vai subir mesmo? Vamos subir. Tamo buscando. Mas aí tem. Tá natural mesmo? Tô. Quantos anos? 27. 27? Esse aí tem paciência. Tem paciência, tem? Porra, o cara tá com 7 anos treinando, 27 anos natural. Vai, velho, tem na 10 e não tem igual ele. Panturrilha, deixa eu ver, pai. Esse aqui, ó, tem um negócio que chama genética, tá ligado? Esse cara que tem. Esse cara é. O dia que ele mandar os genéticos, vai ver o tamanho que esse cara tem. Vamos ver, quem sabe. Vai participar do quadro dos padrinhos lá? Nossa, sonho, isso aí é sonho, né? Caralho, ó. O branco aí não é um dá pra sonho. Tirar a camisa aí pra ver pra galera? Vambora. Mas você faz dieta ou qualquer ideia? Dieta, vamos lá. Proteína 1 kg de peito de frango por dia, 6 ovos, carbo à vontade, limpo. 7 vezes por semana. Você decorou treino isso? Dieta. Não. Tá, é 4 anos de treino. Vamos lá. E você não come besteira? Não como. Não come? Não. De jeito nenhum. Como assim de jeito nenhum? Puta, A genética é ruim, né? Tem que ajudar. A genética é ruim. Mas você não come errado? Não. Sua mina gostosa falou, vou te dar um McDonald's e eu vou te beijar. A gente resiste, né? Mas e o abdômen tá tendo, pai? Pô. Aí, velho, vai subir quando? Por que não sobe isso antes? É o sonho, né? Tô querendo subir. Tava de olho. Mas eu acho que ainda tô muito baixo, o peso tá baixo. Se subir mais o peso, a gente sobe. E tá fazendo tudo sozinho? Tô fazendo sozinho. E vai participar dos padrinhos? Pô, isso aí é sonho, né? Se participar. Mas vai colar no treino que Nossa, a gente vai organizar. Toda vez. Se tiver o treino, a gente tá aí. É isso aí, fala. Só vai. O branco morfo aí, ó. É agora, o branco morfo chegou. É isso aí, galera. Hoje o dia foi bastante corrido. Vou fazer minha refeição. Vamos fazer um purezinho aqui. Uma carne moída. Vamos pegar a frigideira. Fazer um peixe também. Você vai saber fazer um purezinho igual da minha mãe? Vou tentar. Chegar o mais perto disso possível. Caraca, aí sim, hein? Será que vai, pai? Purezinho da minha mãe vai ficar parecido aí? O quê? Purezinho da minha mãe? Não sei. Eu tô fazendo a carne aqui e vou fazer uma tilápia também.
A casa do Lérida, tá uma bagunça aí, qual que é, pai? Qual que é a ideia? Irmão, galera, ele falou que eu pego o mesmo peso que eu no ombro. Primeiro vou apresentar ele, é um atleta pro, tá? Olha o desafio do menino, é corajoso. Eu falei assim, velho, tô precisando treinar ombro, que aí eu falei, ele falou, você vai treinar comigo então? Eu falei, então vou pegar mesmo peso, mesma intensidade. Ó, eu quero sair amanhã chorando, véio. Chorando. Ó. Vai sair lá, mas é muita. Quer sair chorando. Não é muita. A primeira coisa, eu acho que ele não vai aguentar. Vai arregar. Vai arregar. Não, fica vendo. Não, não vou, fica vendo. Não vou arregar, velho. E se não subir? Se não subir, não adianta. E aí? Vai pegar a mesma carga, fazer o treino igual. Vambora. Tá combinado, irmão? Caralho, chamou na xinxin. Eu prometo que eu vou fazer um treino no meu máximo, velho. Isso eu prometo. É, já arregou. Arregou. Vou continuar então, vou continuar. Amanhã você vai filmar aí, não vai? Vamos filmar. Aí o bicho vai pegar, então vamos ver. E o Branquelo Amor foi? Opa! É Branquelo ou Branco Amor? Branco Amor. Branco Amor nunca competiu. Olha o shape do cara, velho. Não tava nem pensando em competição. Olha isso aí. Tava nem pensando. E o outro, não precisa não, nem... Nem penso. Só cara de 4 horas. Fala aí, quantas vezes você vai competir? Esse ano? No mínimo 7 vezes aí, velho. No mínimo. Bicho, tô pegando, velho. Então é um forte candidato aí nos quadrinhos também, né, velho? Simbora. Shape, você dois aí, então. Tem um de BH e tem o Thiago, que é meu irmão. Aí eu vou pegar o fiotinho ali. Vamos ver se eu quero três quadrinhos, pode? Dá, pai. Tamo então vambora. Acho que ficou lá embaixo. Domingão, fela, nós viemos gravar um videozinho aqui na Academia Malhação. Acabamos sendo expulso aqui. 2 horas expulso não, porque os caras têm que descansar, né? Descansar não é domingão, 2 horas. Domingão, né? Eu acho que é o único domingo que fica aberto esse horário em BH. BH, né? E libera pra molecada aí. Nossa, libera a galera aí, tipo assim, tem uma estrutura muito boa aí. Sempre tá aí atendendo a gente com os pedidos. Você treina aqui sempre ou não? De vez em quando? Cara, eu normalmente sempre treino aqui ou no Maradona. São os dois lugares que eu... É perto o Maradona daqui, né? É, 5 minutinhos daqui. Porra, e aqui tem a academia do lado da outra, tem a academia Bodytech ali também. Do lado. Pega a visão, Fez. Aqui em BH tem um outlet. Eu colei aqui pra ver se tem esses tênis igual o meu, velho, ó. Mas não tem, mano. Na gringa eu paguei $30, velho, ó. Pra treinar a perna, mano. $30. Aí eu vim aqui na loja da Hurley pra ver se tinha alguma coisa, né? Da Hurley não, velho. Da Under Armour. Falei bosta. E o da Nike também. Vamos lá ver se tem alguma coisinha na lojinha da Nike. Mano, esses tênis antigamente eram um barão, né, velho? Caiu pra caralho, ó. 340. Na gringa eu paguei $33, velho. Se vocês olharem meus vídeos antigos aí quando eu viajei, paguei $30, velho. Aqui tá 1000, né? Eu achava que tava 1000, né? Mas tá 339. Pega a visão, fala. Só quem acompanha sabe o meu amor pela ASICS, né, velho? Olha esse modelo. Coloridaço. Então tamo aqui no outlet da ASICS. ASICS, quando eu corria, mano, eu era fã e ainda sou fã da ASICS, velho. Mas depois que eu escolhi os cano alto. Mas quem ama uma parada nunca esquece o amor, né, velho? Eu gostei de um tênis ali, que ele só foi fabricado pra... Eu tava atrás dele há anos, né? Ele é de 2015 e eu achei o modelo aqui, velho. Será que eu levo ou não? Pena que a ASICS os valores são bem altos, né? Pega a visão. Mas olha esse, 399. Eu acho tênis colorido, velho. Da ASICS, pelo menos, ó. Pega a visão do que nós comprou aí da ASICS. Voltamos às origens? Sou fã mesmo, né, velho? Pega a visão da caixa, velho. Essa é uma edição limitada do ASICS, né? Essa aqui foi uma corrida de 2015 que teve. E lançaram esse tênis aqui como forma de... Ah, sei lá. Tipo assim, pra dizer que é um tênis único, né? Da corrida. Ó, edição limitada, fellas. Ó, pega a visão do bagulho, irmão. Pega a visão do bagulho, fellas. É pra quem gosta, coloridaço. New York City, pesado esse tênis, hein, velho. Dá pra ver o ano aqui, o 2015. 3 anos, velho. Será que é edição boa? Tem alguns que vem com cadastro diferente, aí você não vê. Que é bom pra correr, eu gosto desses tênis pra correr, praticar esporte. Eu comprei um tênis da Nike também, vou mostrar pra vocês. É um tênis de treino. Baratinho, velho, no outlet. Ó, que delícia, o ASICS. Fala, fellas, acabei de chegar no aeroporto. Quase, mano, hoje foi bem corrido. Quase eu não consigo chegar a tempo. Tamo aí no sentido de São Paulo, 7 horas da noite. Acabei de entrar no avião, velho. O voo era 7h25, cheguei no ponto, velho. Pra quem não sabe, eu sempre falo pra quem não sabe, eu gosto de chegar bem adiantado no aeroporto. E hoje não foi um dia que eu cheguei adiantado. Por isso que eu passei por isso, mas tá tudo aqui, mochilinha, logo menos São Paulo, logo menos casa. Acabei de pousar aqui, fellas. Mano, o cara que falar pra mim que não tem medo de voar de avião, velho, pra mim é um mentiroso, brother. Puta que pariu, como essa porra teve turbulência agora, velho. Ah, o bagulho não cai o caralho. Isso aí já era, velho, a mecânica aqui embaixo. É igual andar no meu Gonturbo no passageiro, quem tem as manhas? 240 por hora aí, que é o louco. Igual andar na garupa do Hornet, esse cara 260 por hora, que é o louco, na curva. Não, na curva não faz, né? Esse aqui é o louco.
louco, velho. Acabei de pousar, deu tudo bem, mas o coração tá gelado, velho. Deu turbulência pra caralho. Acabei de pousar no aeroporto de Guarulhos, partiu casa. Galera, depois de viajar, cheguei em casa, já tô editando os videozinhos no canal da Growth. Eu fiz essa viagem pela Growth Suplementos. Você que ainda não conhece, a Growth é uma marca de suplemento que vende, que fabrica e vende seus suplementos diretamente pro consumidor. O link do site dele está na descrição desse vídeo. Se você não conhece, corre lá, tem o cupom de desconto Toguro. Os preços deles, mano, não tem no que pesquisar, velho. Tipo assim, é a loja onde o preço é diferente de todas as outras, porque eles fabricam e vendem no próprio site, né? Então eu cheguei aqui em casa agora, cara, tá me dando barato ali, velho. Eu vou fazer uma refeiçãozinha de clara de ovo. Antes de sair de lá de Belo Horizonte, eu comi quase 1.000 quilos de frango. Tá no canal da Growth também, o Leles me trollou. Então eu vou fazer uma refeiçãozinha aqui, ó, 10 claras, ó, que é da proteína pura. Vocês viram o tênis que eu comprei, né? Comprei dois, velho. Comprei um da Nike também pra correr, velho. Pega a visão no outlet lá. Tênizinhos da Nike pra correr, velho. Mano, é leve, parece que você não tá usando nada, velho. Muito top, velho. Agora eu vou utilizar ele, vou fazer minha esteirinha ali. E é isso, queria agradecer a todas as pessoas que estão junto, que acompanharam esse vídeo, que acompanharam essa viagem comigo. Fideliza no like, fideliza no compartilhamento. Sempre que vir vídeo novo, pum, dá um like, dá um comentário. E é nóis, felas, valeu!